Olá galera, bem-vindos a mais um vídeo. Tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Hoje nós vamos falar sobre o polêmico mundial de 2000. Bom, se tem um campeonato que o brasileiro valoriza muito, é o mundial de clubes, né? Até porque não tem nada melhor do que ver o seu time ser campeão mundial em cima de um gigante europeu. Mas se tem uma edição que deixa com os torcedores com a boca atrás da orelha, é a de 2000. Para isso, vamos ter que voltar para a época do Intercontinental, onde era um formato pouco diferente do que tem hoje em dia. Hoje em dia é o campeão de cada continente, Europa, África, América. Mas antigamente não, era só o campeão da Libertadores contra o campeão da Champions. E o torneio não era organizado pela FIFA. Até que um dia a FIFA pensou: ou vou fazer um campeonato mundial de clubes com o campeão de cada continente, para ser mais justo e mais disputado. Bom, e foi aí que a partir de 2000 começou a organizar o mundial de clubes com o campeão de cada continente para ficar mais justo e disputado. Por que é que a FIFA decidiu organizar o torneio em 2000 e não na época do Intercontinental? Porque só em 2000 ela começou a organizar o torneio e não antes. Mas se eu te dizer que a FIFA já pensou em organizar o Mundial de Clubes já faz muito tempo. Bom, porque ela já pensou, mas aí ela voltou atrás e decidiu fazer o Mundial só que de seleções. E foi aí que surgiu a Copa do Mundo. Ok, mas quais foram os participantes desse Mundial? Ok, segue a lista. Real Madrid da Espanha, Vasco da Gama, Al Nassr da Arábia Saudita, Manchester United da Inglaterra, Raja Casablanca do Marrocos e o Necaxa do México. E também da equipe do país representante daquela edição, que como a edição seria aqui no Brasil, chamaram o campeão brasileiro de 1998, que no caso foi o Corinthians. Mas por que chamaram o campeão brasileiro de 98 e não de 99? Bom, aí você me pegou porque eu também não sei. Mas o campeão de 99 tinha sido o Corinthians. Então, do mesmo jeito, o Timão ia participar daquela edição. O grupo A foi formado por Corinthians, Real Madrid, Raja Casablanca e Al Nassr. Os jogos do grupo A iam ser realizados em São Paulo. Já no grupo B, foi Vasco da Gama, Manchester United, Necaxa e um time aí com um nome bem delicioso, hein? E os jogos iam ser realizados no Rio de Janeiro. Na fase de grupos teve um jogão entre Real Madrid e Corinthians. O jogo terminou 2-2, com direito a dois gols do Edilson Capetinha, sendo um deles um golaço. Ambos os brasileiros venceram o seu grupo e iam se enfrentar numa final de jogo único. No tempo normal ficou 0-0, mas deu timão nas penalidades, 4-3. E foi assim que o Corinthians se sagrou campeão mundial sem precisar vencer a Libertadores. E um fato curioso é que o terceiro colocado não foi nem o Real Madrid e nem o Manchester United, e sim o Necaxa. Bem curioso, não é mesmo?